Hoje vamos para a Leiria ver o Benfica na primeira meia-final da Taça da Liga e vocês vêm connosco. Bora lá! Bom, cá estamos! Finalmente, chegámos ao... mais espontâneo agora. Exato. Chegámos ao que interessa, que é a parte de cerveja. Interessa muito mais do que o próprio jogo em si. O que é que achas que vai acontecer lá daqui a 45 minutos? Acho que o Benfica vai ganhar 2-1. 2-1? Beijadinho, cagadinho. Beijadinho, cagadinho. O Benfica está fazendo coisa, mas tem que ganhar. Eu digo que é o 2-1, mas nos descontos o Yaramchuk vai fazer o 3-1 para nos desvencer. Mais importante, quantas cervejas é que ainda temos para beber antes de até o jogo começar? Repara, 45 minutos, eu acho que somos meninos para beber uma a cada 5 minutos. Portanto, era fazer as contas. Desafio aceito. Portanto, 45 é dividido por 5, vá. A malta também já está aqui em chamas. Já, o pessoal está animado. Tarde. Já todos nos reconheceram. Queriam pagar cerveja, mas não estavam sem dinheiro, acontece. Faz parte. Lamentável, é preciso dizer, eu sei que isto não é o Sporting, a malta não é rica, não é? Mas, uma vez. Não, mas está a ser um momento bacana e vamos a isso, vamos ao jogo. Bora, mas que terá a ver com a reportagem. Estamos a caminho da situação. Exato. Sinto-me a caminho da Final Four das Champions, já ouço suínos e bailarinos. Agora parece-te um bigode. Bigode é a Benfica. Bigode é a Benfica e vitória garantida. Sim, o Vieira não tinha bigode. Ok, já fizeste tudo. Mas Carlos Manuel também tinha bigode e Xalana tinha bigode. Xalana, é verdade. E o Cosme Damião tinha bigode. E hoje é para dar um bigode à Boa Vista e ganhar e estar na final de sábado. Estamos quase a chegar. O 11 é bom? É, acho que sim, acho que é um 11 expectável. Vamos mostrar ao estádio. Não há Andy, não há Dario, não há Rafa. Está bonito, caralho. Só para não estarem a achar que estamos a gravar isto em Lisboa, sob um pano verde. Bora, pessoal, ganhar! É assim. E pronto, situações. Tipo situações, acontecem. E coisa e tal. Vamos entrar. Vamos ver se não demoramos meia hora a entrar. Acho que a águia está a voar. Olha ali a águia. Não. Já cá estamos. O jogo já está a correr. Pá, vou dizer uma coisa. Até estou surpreendido com o número de pessoas que estão cá no estádio. Pensava que ia estar menos gente. Mas muitos do Boa Vista, muitos do Benfica. Já falhámos um golo logo no início. Mas vamos embora. Vai Lázaro. Lázaro, craque. Tiraste o lugar ao Gilberto. Tem vergonha. O que é que é o guarda-redes? Vou falar com o Dimos, tanto. Nós estamos aqui a brincar. Nós estamos aqui a brincar. Nós estamos aqui a brincar. Liga para ganhar. Portanto... é para ganhar! Já falamos mais um bocadinho, não é? Sim, vamos ver o que é que vai. Eu viro perigoso para o Boa Vista. Ih, merda! O Baqueiro está a cantar o hino. O Baqueiro canta muito mal. Ai,
história de meia hora. Sim, apesar de estar a deslizar com a segunda maior população do Porto, para seguir a falar, estamos bem. A seguir ao Benfica, caralho? Ah, o Benfica é uma população do Porto. Mas sim, o Boa Vista é o terceiro maior população do Porto. Benfica, Salgueiro, Boa Vista. Pronto, agora estás a falar. Não está, está a ser um jogo equilibrado, o Boa Vista está a tentar crescer lá nos últimos minutos. Mas eu confio muito nesta equipa do Benfica. O Benfica não está a jogar mal, atenção. Não, há ocasiões de perigo, mas não estamos a jogar mal. Não, estamos a jogar um bocadinho pior. Eu vou gostar muito do Paulo Bernardo, para variar. Vamos criar um show que consegui dar um bocadinho mais. Isso está um bocadinho mais bom. Mas agora está o jogo contra nós, muito bom. Vamos votar aqui. Volta de intervalo, eu digo 1, Boa Vista 0. Está a ser um bom jogo contra o terceiro maior clube da cidade do Porto. A seguir ao Benfica e ao Salgueiros. Aproveitámos a oportunidade que tivemos, o Yaram também já podia ter marcado, o Everton tinha ter feito 2 a 0. Mas está a ser bom, está a ser rindo, está a ser futebol. Futebol é espetáculo. Tem gostado do Everton? A equipa não está a jogar, não estamos a fazer um grande jogo de futebol, mas também não estamos a jogar mal. Não. Olha, e o Paulo Bernardo é craque. O Paulo Bernardo é vencedor. Não é? Não está a ser melhor. Eu acho que o Everton está com fome de bola. Agora, vou dizer uma coisa. O Lázaro, para tirar o lugar à lenda, tem que fazer muito mais do que isto. O Lázaro, definitivamente, é muito fraquinho. O Lázaro parece mais extremo do que defesa. É. Mas pronto. Está a correr bem. Eu acho que o árbitro já devia acabar com o jogo. Nós estamos a fazer um grande jogo e também estamos a jogar mal. Estamos a fazer melhor. Vamos ver. Vamos dar parte de fazer melhor. E tem a ver com. Vamos ver mais um. Vem mais cerveja. Pega, cerveja. Não está nada famosa, não. Eu acho que o Veríssimo mexeu mal na equipa, não percebi a saída do Paulo Bernardo. E ao nascimento estou a começar a ficar preocupado. Já só falta 15 minutos e isto vai para o canal. A equipa parou de jogar futebol. Parou de jogar futebol. Não estava a jogar grande coisa. Não, mas agora não está a jogar. Não há tática, não há coesão, não há nada. Mas neste momento estão muito desorientados em campo. Isto não está fácil. Estou a jogar de perigo na equipa, mas estou a parte. Zero. Aliás, mesmo depois do gol do Boa Vista, tem estado o Boa Vista mais próximo do 2 do que do nós. Eles já tiveram duas ocasiões e nós 0. Mas pronto, vamos ver. Vamos acreditar no 2-1 que ganhamos. É a quantidade de cruzamentos de KMs. Os nossos cruzamentos vão sempre para a terra, ninguém. Zero. Os gajos parece que vão lá duas vezes à nossa beleza e quase marcam dois gols. Por muito que nos custe dizer, neste momento o Benfica não está a jogar absolutamente nada. Bom. E há muita falta de confiança na equipa já. A equipa levou o golo e entrou outra vez em paratudo. Por 15 minutos, vamos ver o que é que vem aí. Meu caraças, mano. Vai, gol para o Riva. Yeah.
a penaltis. 90 minutos acabaram, 90 mais 4, desses 4 jogaram-se para aí 1, talvez. Mais um péssimo jogo do Benfica, uma segunda parte inteira. Eu não me lembro de uma oportunidade para eles até o remate da área do Gonçalo Ramos, mas não. Joga-se muito pouco futebol. É uma dor de alma, isto tem 4-3-3, 4-4-2, isto não dá nada, não muda nada. Eu acho 4-4-2 foi pior ainda do 4-3-3. Com boa vista na segunda parte, claramente. Cada vez que foi lá à frente, criou o perigo e nós nada. A quantidade de cruzamentos que nós fazemos que não dói nada é absolutamente assustador. Agora é rezar. Agora é rezar que a coisa corra bem nos penaltis. O Boa Vista, a partir do igual, também foi só barrote para a frente, para perder tempo. Né? Quando chegam ao fim, com 4 minutos, com os 4 minutos, quando são passados, com os 4 minutos, quando estão no chão, e lá mesmo, mais um minuto, quando estão no chão. Vale a pena fazer nesse jogo, né? Vale. Bom, vamos lá ver. Vamos lá ver o que é que sai agora nos penaltis. Vai, não!
Weigl para marcar. Está tudo nas mãos do Weigl. Os pés do Weigl. Os pés que ele não marcou a mão. Está tudo nos pés do Weigl. Estás com fé? Vou acreditar, eu vou acreditar no Weigl. O Weigl é alemão, os alemães são frios, eficientes e eficazes. Porque o Weigl vai nos. Vai lá! Com o Santa Clara, um adversário bem perigoso. Para os penaltis, meter o meio-dia a marcar os 5 penaltis. E é isto, e é para esse embolo. Para esse embolo. Qualité. É possível. Loucura. O que é que se pode dizer a isto? Difícil. Mas vamos um caracol à bola, impressionante. Bota um parte difícil para chegar à final, realmente é. A primeira parte até nem foi mal de todo. Eu acho que a equipe fica até estava mais ou menos coeso. O Paulo Bernardo a jogar bem, o Everton para mim foi o melhor em campo na primeira parte. Mas a segunda parte é um descalabro. Fica na segunda parte e não me lembro de uma jogada de perigo que fosse. Nada. Epá, vamos ser francos, o Benfica não jogou absolutamente nada. E é uma dor de alma ver assim o Benfica, sinceramente. É olhar para dentro de campo. Eu estava a dizer ao Nuno que o 11 que acaba o jogo, em termos de qualidade, é digno do Vietnã. E depois lembramos é que no Vietnã ainda havia Perdomo, ainda havia João Pinto, ainda havia ali qualquer coisa para a gente olhar para o relevado. Neste momento é muito difícil encontrar coisas para nos agarrarmos, mas pronto, nos penaltis a coisa correu bem e vamos à final. Meite, vamos à final com o Santa Clara. Ah, sim, o Meite, craque. Pá, mas o Benfica joga pior de qualquer equipa do. Eu, neste momento, o Benfica joga tão mal, que eu até fico com dúvidas que o Benfica seja capaz de ganhar o último classificado do nosso campeonato, porque. Sim, nós jogamos sem balizas, os jogadores trocam de bola de uns para os outros, de uns para os outros, de uns para os outros, não saem daquilo. Fizemos 45 minutos na segunda parte, não, tivemos uma meia oportunidade de gol, que foi com o remate do Gonçalo Ramos, mais nada. Sim, não vês uma jogada, uma tentativa, quer dizer, Pois e Boa Vista depois a jogar à retranca, a jogar a perder tempo, mas depois cada vez que lá ia quase queria haver perigo. Isto é inexplicável, não há palavras. Neste momento é muito duro. É mesmo rezado por um milagre, tipo penaltis. E no sábado vai ser rezado. No sábado vamos jogar com uma boa equipa. Não faço ideia, não faço ideia como é que estes gajos vão desmontar o Santa Clara. O Sporting, não, o Santa Clara. Mas não é que seja o Santa Clara. O Benfica assim não ganha ninguém. Isto é miserável. O Benfica joga sem balizas, sem nada. Isto é miserável. É miserável. 4-3-3, 4-4-2, é tudo igual. É muito duro neste momento ser adepto do Benfica e acompanhar esta equipa. Mas pronto, estamos na final da Taça da Liga. Bom, vamos beber uma e comer qualquer coisa? Bora voltar para Lisboa? Beber 10 e comer qualquer coisa. Bebes tu, que tem que conduzir, se não se precisa, não bebo nada. Então vá. Bora já. Lá. Cá estamos, chegamos a Lisboa, estamos vivos. É verdade, meia-noite e meia, amanhã trabalha-se, mas pronto, valeu a pena, foi uma exibição de absolutamente fantástica, sim. Memorável. Para mais tarde recordar. Mas daqui a 10 anos no desafio de casa, achas que vais lembrar disto? É sempre que eu lembro todos os resultados, portanto.
palpitante deste, também vou recordar. Não, mas olha, vamos concentrar no mais importante. Fomos lá para garantir o passo para a final e pronto, estamos na final. Vai ser duro jogar contra o Santa Clara, mas não, provavelmente se calhar vai ser com o Sporting. Mas pronto, olha, mal ou menos pensemos assim, desde 2019 não tínhamos o Benfica numa final e agora temos finalmente o Benfica numa final de uma competição e pronto, esperemos que seja para ganhar. É isso, olha, espero, não sei bem, nós somos um bocado nabos nisto dos vlogs e não sei o quê, não sei bem se isto foi interessante ou não. Espero que sim, tenha ficado assim com uma ideia do que é que foi a nossa visita. Nossa viagem, em condições normais, nós iríamos muito mais cedo e estaríamos lá muito mais relaxados. Isto fomos um bocado em cima da hora e não tivemos lá muito tempo. Pena. Também não havia lá assim tanta gente, tiveram 7 mil e tal pessoas no estádio, portanto o ambiente cá fora não era nada extraordinário, o estádio estava bastante despido, o ambiente um bocado esquisito. E portanto também não foi assim, nem nisso foi assim uma... Sim, não foi uma away assim memorável. No sábado provavelmente vai ser diferente, hoje desse já não posso ir, infelizmente, mas no sábado já vai ser diferente, em princípio será com o Sporting, né? Vamos ver. Com mais gente, mais um derby, portanto, uma final, portanto, em princípio será um ambiente completamente diferente. E nessas alturas esquecem-se sempre, portanto, todas as desavenças e as tristezas, é para ganhar e é para dar tudo. Pá, mas o Benfica tem que jogar muito mais do que isto, porque isso foi... Minha mãezinha, isto foi muito mal. Bom, malta, espero que tenham gostado. É ver se fazemos mais disto. Digam aí se gostam ou não gostam nos comentários, se... dicas, o que é que gostavam mais de ver e afins. Queres dizer adeus, a pessoa? Sim, grande abraço e viva o Benfica. E sábado é para ganhar. Um abraço a todos e viva o Benfica. Tchau, tchau.